direto da Central de Notícias das Rádios Comunitárias. Saber mais sobre o seu lixo pode significar também saber mais sobre a sua cidade. Entender o processo de coleta, as alternativas recicláveis e conhecer os pontos, horários de coleta e meios de descartar corretamente os diferentes tipos de resíduos produzidos. Tudo começa por entender as consequências do descarte irregular, que pode afetar a sociedade de diversas maneiras. A mais visível e direta de todas são as enchentes e os alagamentos, gerados por resíduos que interrompem o fluxo de água. Além disso, a poluição da água, do solo e diversos outros problemas ambientais graves podem afetar a sociedade por meio do descarte irregular de resíduos. Ter conhecimento sobre isso e sobre como podemos agir é fundamental, de acordo com o secretário executivo de Limpeza Urbana de São Paulo. A gente fala muito em sustentabilidade, em COP30, mas sem educação ambiental a gente não consegue andar. Afinal de contas, é necessário que se separe os resíduos em cada residência, para que a gente não tenha um problema na varrição, para que a gente não tenha um problema na questão de enchentes. Realmente, aliar geração de emprego e renda, melhorar a questão do meio ambiente e fazer com que a percepção das pessoas seja para separação e destinação correta dos resíduos. A cidade já conta com alguns equipamentos e recursos que possibilitam um maior cuidado com as questões ambientais da cidade. E o secretário explica que o próximo passo é difundir a informação. Educação ambiental é uma questão intersecretarial. Nós já temos o Plano Municipal de Educação Ambiental, que ele recentemente foi publicado, mas no próximo ano a gente vai ter uma campanha muito forte, muito grande em todas as mídias sociais, em todos os órgãos de imprensa, para que realmente a pessoa possa saber a maneira correta de separar o seu resíduo e destinar da maneira tranquila, de uma maneira adequada e de uma maneira consciente, voltada ao nosso meio ambiente. O Plano Municipal de Educação Ambiental está disponível no site da Prefeitura e pode ser acessado livremente. Este projeto foi realizado com o apoio da 9ª edição do Programa Municipal de Fomento ao Serviço de Radiodifusão Comunitária para a cidade de São Paulo, Secretaria Municipal de Cultura e Economia Criativa.